Bom, há algum tempo que realmente o Navegante não gravava um disco novo. O último disco que editámos foi o DVD Cantares do Povo Português, em 2012. Em 2009 tínhamos lançado com o Jornal Público o disco Cantigas Tradicionais Portuguesas de Natal e Janeiras. E o último disco de originais já foi em 2008, o álbum Meu Bem, Meu Mal. Não, o grupo nunca esteve parado. Ao longo destes anos realizámos muitas dezenas de concertos em Portugal, fora de Portugal, em muitíssimos países. E alguns desses concertos foram realmente grandes concertos, como por exemplo o que deu origem ao DVD, o Cantares do Povo Português, em 2011, no Centro Cultural Olga Cadaval. Bem, o que este novo disco traz? Bom, José Barros e Navegante faz no próximo ano de 2018 25 anos de existência, 24 de edição discográfica. Para nós, um novo disco é sempre um motivo de comemoração. Mas este será realmente um disco diferente do habitual Navegante. Serão 11 temas originais e, portanto, esperamos um disco que não tem temas tradicionais adaptados, mas apenas e só originais. A Baladiça, assim se vai chamar o novo disco. Todas as músicas foram compostas por mim, a maior parte das letras também. Dois dos poemas são da Amélia Muge, um da Teresa Muge e também um poema de Camilo Pessanha. Todos os outros são realmente também meus. Os arranjos são meus, com a colaboração muito próxima dos músicos Navegante, como sempre, do Miguel Tapadas, do Vasco Sousa, do Pedro Batalha, do Abel Batista, do Carlos Santa Clara, mas também de muitíssimos músicos convidados, tal como, por exemplo, o Zé David, o Armindo Neves, o Rão Quial, o Carlos Alberto Nis, o Rui Vaz, o Samuel, a Helena Mendes e a Helena Prata, a Sofia, David, o Rui Júnior, sempre muito presente. E, portanto, de todas estas colaborações e destes grandes músicos que tocam comigo no Navegante, nasce este novo disco que se chama A Baladiça.